Vamos lá, hein? Tem um lugar para tirar foto aqui. Ah, interessante. Eu acho que daqui eu consigo. Pô, já estão assaltando ali de novo. São vocês, né? Sempre vocês. Galera, vocês não podem ficar fugindo do imposto de renda desse jeito. Aí, eu tenho que tomar cuidado com esses dois grandões. Eles só me atacam quando tem alguém por perto. Ó, não falei? Não, velho. É, tá difícil aqui agora. Os caras começaram a apelar. Tem que jogar a teia. E aí depois sentar-lhe a porrada. Finalizei com um tijolo nas costas. Não tem coisa melhor do que estourar uma negociação de remédios ilegais. É. Deixa eu ver aqui. Ah, tem uma mochila aqui atrás de mim. E depois da mochila, tem mais uma foto e depois a gente vai pro esconderijo do Fisk. Ó, nessa parte aqui do Harlem já foi tudo. Aqui ainda tem bastante coisa. No Central Park tem duas fotos só pra tirar. Cadê, cadê, cadê? E eu já vou. Vamos atrás da mochila. Moleza. R$26,55, tá. Vamos aqui, a gente tira essa foto e corre pro esconderijo do cara. Tomara que apareça crime no meio do caminho, né, pra gente poder resolver. Quanto mais melhor, mais XP eu vou ganhar. Aqui. Eu tenho que tirar uma foto desse lugar, então é melhor estar ali em cima, não? Quer dizer, eu acho, pelo menos. Magnífico. Objeto enquadrado, Lincoln Center. Esses caras estão sempre numa obra, é? Dá pra eu chegar por aqui por cima? Dá. Quer dizer, mais ou menos, né? Não tem uma visão boa daqui. Capitã, achei um canteiro de obras do Fisk e os equipamentos estão cobertos de poeira. São só de fachada? É o que eu acho. Vou dar uma olhada melhor. É pena que eu não posso... Muita gente deve favor. Seu garoto. Ih, pronto, começou. Eu já caí logo de cara, né, no... No meio do, da bagunça. Os primeiros são mais tranquilos, né? Eu não finalizei o cara, não, né? Nossa, o cara me deu uma rajada de metralhadora. Consegui um troféu, não volte. Galera, vai com calma.
Calma, a Black Friday é só em novembro. Que Spider-Man fica tirando onda com os caras. Spider-Man, esse lugar recebeu concreto suficiente para construir dois arranha-céus. Pera aí, não fala. Esconderam as drogas na mistura de concreto. É a minha teoria. Precisamos de uma causa provável para entrar aí e confirmar. Já arranjo uma. Ai, gente. Fiquem calmos. Caramba, não para não, velho. Já vi os caras. Opa. É forte. Beleza. Jogar teia e fazer piada. E acabaram as piadas. Essa é a última onda. Não vai ser mais difícil agora. Eita fé. Pronto. Pronto nada. Agora sim. Mais um esconderijo do Fisk que a gente desmonta. Capitã, vou com os caras do Fisk e todas as causas prováveis que precisa te esperando. Bom trabalho. O Fisk acha que comanda tudo da cadeia, mas vai descobrir que relacionamento à distância não rola. Aê, mais um, hein? Pô, não tô conseguindo fazer os objetivos bônus. Mas também não tô nem tentando, né? Vamos ver se... Vamos ver o que mais que tem aqui na cidade pra gente fazer. Na cidade não, aqui, né? Aqui nada. Vamos tirar as fotos do Central Park? Me amarro no Central Park. Olha o tamanho desse prédio, bicho. Caraca. Se bem que lá, né? Esse aqui é um dos menores. Brincadeira. Mas ele não é o maior que tem, não. Pra tirar foto seria interessante eu estar num lugar alto, né? Vamos pelo menos subir aqui? Licença, tô passando. Calma aí, galera. Eu não consigo... Ah, tá. Era isso que eu queria. Ó, oh, que bacana, hein? Fazer um enquadramento legal. Fonte Bethesda. Gostei. Vamos ver outro. Tem mais um aqui e o outro já fica no Upper East Side. Ó, oh, já tem mais um esconderijo do Fisk aqui. Depois a gente vai começar a fazer os... as missões primárias. Por enquanto só secundário. Todas as unidades, temos uma ocorrência reportada. Solicitando agentes no Central Park. No Central Park tá aqui. Ué, mas... É, é pra lá mesmo. Não posso deixar que eles machuquem aquela vítima. Tenta me bater! Spoiler, eu bato de volta. Toma. Toma aí, deixa eu pegar isso aqui e depois eu vou nos grandões. Nossa, os dois de uma vez, hein? Sai, Homem-Aranha, caramba, tô preso. Pô, velho, o cara não vai deixar, não adianta. Aí. Até que enfim, hein, bicho, caramba. Achei que o cara não ia permitir mesmo que eu fizesse essa parada. Tem que tirar foto dali, então seria melhor se eu... Mas aí a árvore vai tampar, né? Será que tampa?
Eu vou tentar vir mais pra cá. Acho que daqui tá legal. Essa ficou boa. Monumento descoberto, mais 100 XP, Museu de Arte. Aí tem um outro aqui, ó. Do lado. Aqui. Bom, Central Park já foi, né? Ih, tem mais um roubo acontecendo. Alguém tá sendo roubado. Ei, esqueceram de mim? Nossa, que martelo rodado monstro esse. Não adianta não, amigo. Não adianta não. Você foi feito pra perder. Você é bandido. Socão. Sempre bom pedir um roubo. E finalização. Não posso deixar o básico de lado. Aqui, baixa. Isso. Solomon Guggenheim. Museu Solomon Guggenheim. Que nome esquisito, né? Deixa eu ver o que tem pra fazer mais aqui. Mais fotos. Ah, e tem um esconderijo. No próximo vídeo a gente volta, galera. Valeu!